Quem está aí? Sou eu, o príncipe Ali. O príncipe Ali? A Bábua. Eu não desejo vê-lo. Não, não, por favor, princesa, dê-me uma oportunidade. Deixe-me em paz. Ei, calma, gatinho. Como se está a sair um engatadão? Lindo gatinho. Calma, gatinho. Oh, lindo gatinho. Vá lá, lindo gatinho. Relaxa, sai, sai. Espera, Rajá. Eu... conheço-te? Não, não. Lembras-me muito de alguém que conheci no mercado. No mercado? Tenho servos que vão ao mercado por mim. Ora, eu até tenho servos que vão ao mercado pelos meus servos, por isso não me podes ter conhecido. Não. Acho que não. Não fales mais de ti, casa nova. Fala sobre ela. Que é esperta, divertida. Os cabelos, os olhos, qualquer coisa. Fala dela. Princesa Jasmine, és tão... maravilhosa, magnífica, gloriosa, pontual. Pontual? Pontual? Desculpa. Bonita. Boa recuperação. Também sou rica, sabes? Sim. E filha de um sultão? Eu sei. Um belo partido que atrai muitos príncipes. Claro, claro, um príncipe como eu. Alarme, alarme. Sim, um príncipe como tu. E como qualquer outro emprego e gato pavão vaidoso que já conheci. Ajuda, ajuda! Vai-te embora, salta dessa varanda. O quê? Detém-na, detém-na! Queres que a bique? Sai daqui. Ok, tudo bem, mas lembra-te, Zé, tu mesmo. Sim, eu sei. O quê? Tu estás certa. Tu não és só um belo partido. Deves ser livre de fazeres a tua escolha. Vou embora. Não! O quê? O que foi? Como... como é que fazes isso? É um tapete voador. É lindo. Tu... não gostavas de dar uma voltinha nele? Podemos sair do palácio. Ver o mundo. E é seguro? Confias em mim? O quê? Confias em mim? Sim. When I close my eyes, I feel your skin. Back into my mind, you're back again. Crawling down my spine, your fingertips. I hate that I do.